sentindo-me afortunado por ter sido acolhido desde a primeira hora no seio dessa grande família, nessa longa e maravilhosa jornada. Ao Exército como um todo, indivisível, coeso, forte, invencível, é mais difícil agradecer. Ele sempre foi a principal razão de ser de toda a minha vida. Nele está a minha existência. Dele não me despeço porque continuo nele e ele em mim. Continuarei a me emocionar com o hino e a bandeira nacionais, com as canções, com o desfile da tropa e com as conquistas da nossa gente verde-oliva. A Deus agradeço por dar ouvidos às minhas orações e por manter sua mão invisível me guiando até o dia de hoje. Obrigado, Senhor. Por fim, agradeço a todos que homenageiam o general Vilas Boas e sua esposa Maria Aparecida e a mim com suas honrosas presenças. Estarei com as portas abertas a todo o meu exército e a todos os que o engrandecem, valorizam e amam. Muito obrigado a todos por tudo. Sucedido e sucessor cumprimentarão o ministro de Estado da Defesa.